E a gente já sabe que assim nasce o octopus. Boa! Parece-me um pequeno sucesso. Parece-me inacreditável. Quer ajuda? Sim. Parece que ficou viciado, né? Doutor, o que é que se passa? Já se tornou tão óbvio. Os médicos chamam-lhe doença neurológica degenerativa. Talvez devido à sobreexposição a químicos tóxicos quando era jovem e prudente. Lamento, posso fazer alguma coisa? Já estás a fazer. A pior parte é que apenas afeta os músculos. A mente continua a trabalhar, mas já não consegue executar. És o único que sabe. Gostaria que continuasse assim. É claro. Ah, se quiseres procurar um emprego com mais futuro... Vim trabalhar consigo pelo que tem aqui dentro. E isso não vai a lado nenhum. E eu também não. É isso aí, galera, tamo de volta aqui, Homem-Aranha. O que que eu tenho que fazer agora? Por enquanto não vejo nenhuma missão nova, essa foi dada como uma missão concluída. E a gente já pode ver que o Dr. Octopus tá nascendo, né? Olá, tia. Deixa-me adivinhar, atrasado? Não, na verdade estou a caminho. Sabes alguma coisa do Miles? Não, mas a mãe dele disse que ele vinha, por isso... Boa, estou a chegar. Até já! Bora! Ok, 1 quilômetro. Mais ou menos 1 quilômetro. É rápido. Vambora lá. Aqui, comando. Como estamos em Union Square? Comando, ponto de controle sob ataque de demónios. Cara, que porcaria é essa? Dica interessante hoje. Lembram-se daquela besta bárbara chamada Rhino? Pelos vistos, ontem à noite quase escapou da sua cela na Raft. Como? Perguntam-me. Bem, ninguém parece saber, mas asseguraram-me que o transferiram para uma cela mais segura. Ok, estamos chegando. O que é que faço aqui? Olha o Milo. Cara, eu não sei o que vai acontecer com ele. Este da luta. Este foi o teu último erro, Totó. É mesmo preciso tanta gente para roubar um adolescente? E peraí. Vou pegar esse aqui. Isso.
cadeias! Deixa eu acabar com esse aqui já no instante. Pronto. Próximo. Vem cá. Abusado. Cadê o Mario? Tá ali. Estás bem? És o Spider-Man. És o fantástico Spider-Man. És o incrível Spider-Man. Entre outros adjetivos que o Jameson usa. Ouve, foste muito corajoso. Mas para a próxima, deixa para os profissionais. Ok? Ok, mas e se não houver nenhum por perto? Bem, não podes desatar ao murro alguém maior do que tu. Quer dizer, tenta perceber. Passa a vida a lutar contra tipos maiores do que eu, mas quando o faço, eu... Ah, como a luta contra o Rhino na ponte de Brooklyn? Foi tão fixe. Exemplo perfeito. Se o outro for maior, tens de ser mais rápido. Ok? Ok, mas isso... Mas isso é fácil para ti. Eu não consigo fazer o que tu fazes. Punhos para cima. A sério? Sim, bora. Primeiro, não deixe a adrenalina afetar-te. Respira devagar e profundamente. Relaxa. Alinha a anca com o adversário e deixa-o avançar primeiro. Usa os pés. Quando ele se desequilibrar, procura uma abertura. Bom. Assim? Sim. Sim, isso mesmo. Ok. Desta vez, dá-me com força. No maxilar. Ok. Ok? Eu aguento. Oh, me... Desculpa. Não, não. Não. Eu estou bem. Continua assim e... chegas lá. Ok? Acabou a lição. Tenho de ir. Ouve. Obrigado. Sabes? Sempre às ordens. Bati no Spider-Man. O abrigo deve ser ali à frente. Ok, alguma coisa vai acontecer com ele. Isso a gente já imagina, né? Não vais acreditar nisto. Acabei de conhecer o Spider-Man. O quê? Grande cena. É, mostraste a nossa aplicação de hacking? Oh, meu. Esqueci-me completamente. Ah, cromo. Certeza que comprava e depois ficávamos tipo famosos. Já, eu mostro-lhe para a próxima. Tenho de ir. Prometi à minha mãe que não me atrasava. Ok, até logo. Oh, não. Tenham todos a identificação à mão para a inspeção. Só podem estar a gozar. Isto vai demorar uma eternidade. Se o drone não estivesse a ver, saltava a vedação. Ok, vamos ver se a gente consegue hackear o drone. A gente consegue. Uau, foi tão fácil. Não acredito que os sistemas da Sable não são seguros. Talvez lhes envie uma dica anónima. É melhor não me aproximar daqueles tipos. Entendi. Ok, e agora? Eu tenho que ir para onde? Espera aí. Tenho que ir para lá. É isso. Tem aquele ali. Ok, aplicação do hacking. Não me desiludas. Ok. Ok, beleza. Está na hora. Por que que esse aqui está me procurando também? Aham. Comando, aguardem. Ouvi alguma coisa. Vai. Isso. Ok, deixa ver. Posso passar por baixo do portão à esquerda ou por cima dos andaimes à direita. Entendido. É por baixo do portão mesmo. Que o cara não te vê. Está pelo menos eu acho que não. Ok. Tem calma. Tenho de o distrair. Não, você não precisa distrair. Diz alguma coisa? Porra. Isto está cheio de vidro partido. É uma ruela de Nova York. O que é que esperavas? Esperava que fosse mais limpa, obviamente. Vá lá. Ignora-me. Vai, sou vai, invisível. Vai. Isso. Sou invisível. Vai, vambora. Isso. Já deu. Estou safo. Ok, porra. Onde é que eu quero ir agora? Tá ali na frente. Olá, mãe. Olá, filho. Chegaste bem ao abrigo da Fist? Sim, estou quase. Miles, sabes que não tens de trabalhar no abrigo, certo? Disseste que tinha. Não, dei-te uma escolha. Sim, escolhi isto em vez de mais terapia. Até ajudou.
O psicólogo disse que cada um faz o luto à sua maneira. Esta é a minha. Ok. Desculpa. Mãe. Sim? Lá porque não quero falar disso, não quero dizer que não te adoro. Oh, querido. Amo-te muito. Será que é isso aqui? Vamos ultrapassar isto, ok? Tenho de ir. Ligo-te a caminho de casa. É isso aqui mesmo. Estou a ver. Ok, continua a respirar. Eu volto já, Sr. Rogers. Olá, hey, Miles. Pete. Desculpa o atraso, meu. Não importa. Ainda bem que vieste. Ok, então... Como posso ajudar? Começa por te familiarizares com o sítio. Apresenta-te à malta. Toda a gente adora café. Café, certo. E eu volto daqui a nada para ver como estás. Pode ser? Sim. Não te preocupes com o Sr. Hodges. Ele não morde. Muito. Certeza? Ok, então parece que eu tenho que dar cafezinho a todo mundo, né? Até que alguma coisa café? Vai acontecer. Obrigado. Quer ajuda? Não, a não ser que saibas o que é um quark. É uma partícula subatómica. São as partículas que constituem os protões, neutrões, hadrões. Subatómica. Cabe? Boa, miúdo. Televisão de treta. Caraças! Raios, partam esta porcaria! Importa-se que dê uma olhadela? Hã? Temos umas televisões CRT lá na escola. Eu sei arranjá-las CRT? Quando... CRT? Não, não. Só precisa de umas pancadas de vez em quando para funcionar. Oh, o cabo coaxial soltou-se. Ok, ok. Força! Hã? Senhor espertinho. Vá, estás à vontade. A cidade continua a honrar o agente Jefferson Davis, o herói morto no atentado na Câmara Municipal, à medida que surgem relatos de que usou o seu corpo para proteger outras pessoas nos seus últimos momentos de vida. Ei, rapaz, já não tenho nada. Herói. Não fez nada de heróico. Limitou-se a explodir. Ernie, já vi que conheceste o Miles. É o nosso novo voluntário. Deves ter ouvido falar do pai dele, o Jefferson Davis. É fantástico que, apesar de estar a passar por um momento difícil, se tenha voluntariado. Não achas? Sim, sim. Sim. Obrigado. Ouve, miúdo. Lamento pelo teu pai. Anda, Miles. Vamos dar uma ajuda à minha tia. Tia, tenho de ir, mas... Trouxe-te ajuda. Olá, Miles. Prazer em conhecer-te. Pega no avental, lava as mãos e eu mostro-te o sítio. Ei, Peter. Obrigado pelo que fizeste. Na boa. E é isso aí, galera. Eu vou nessa. Quero agradecer a todos por terem assistido. Deixe os vossos likes e principalmente os vossos... comentários, que assim que eu analiso se vocês estão gostando das séries ou não. Mais uma vez, valeu. Falou, galera. Eu vou nessa. Fui.